Fala, galera, beleza? Um bom dia a todos, tudo bom com vocês? Galera, quando dá pra vocês ver, ó, a chuva tá caindo, não para, e já virou bastante barro, mas graças a Deus eu não reclamo não, porque a chuva é o principal ponto pra nós produtor aqui da roça. Porque a chuva, na verdade, a chuva, ela acaba sendo um adubo também para a terra. Porque a chuva traz nela os componentes que o pé de café precisa. Então, a partir do momento que está chovendo, está nutrindo o seu pé de café, o seu pé de capim, a sua gramínea. Então, nós não podemos reclamar da chuva não. Mas hoje eu trago um tema para vocês, que aproveitando a chuva, qual a época certa para adubar a lavoura? Eu tenho o costume aqui de calcular mais ou menos a época certa. Na verdade, você tem que fazer uma análise de solo. Porque para saber o que você tem falta no seu terreno, o que você precisa, e nela você vai saber. Geralmente, análise de solo costuma pedir o calcário e o super simp. Nunca jogue calcário e super simp juntos, porque um atrapalha o outro. Um corta o efeito do outro. Na verdade, se nessa análise de solo pedir os dois, eu aconselho a vocês a jogar o calcário mês de 15 de agosto, de mês de agosto até no máximo dia 15 de setembro, que aí mais ou menos finalzinho de setembro, você depois, após 15 dias que você jogou o calcário, você pode aplicar o super simp. No caso, se é dia 15 de setembro é o máximo, então no máximo dia 1º de outubro você vai estar aplicando super simp. Já adubações, eu trabalho com 3. Não sei se você vai ter condições no ano de trabalhar com 3, mas você que quer colher mais café, que ter uma boa produção, você precisa nada de 3 adubações boas na sua lavoura. Eu aconselho a primeira adubação do café debaixo de chuva, apesar que tem alguns adubos que eles são mais resistentes. No caso, vem com ureia revertida, então ele pode ser adubado com sol. Então a primeira adubação, eu aconselho ela a ser começo de novembro, mais ou menos entre o dia 25 de outubro até o dia 15 de novembro. A segunda adubação, eu aconselho vocês a fazer ela ou 5 dias antes do Natal, ou entre o Natal e o Ano Novo. E a terceira e última adubação, geralmente o café gosta, no caso, das datas festivas, que é o Natal e ano, virada de ano. E a terceira adubação, ou você vai adubar ela, no caso, ela vai cair mais ou menos no carnaval. No caso, uns 5 dias antes do carnaval ou uns 5 dias pós-carnaval. Aí depende da data do carnaval, o carnaval varia. Se ele for muito final do mês, você aduba antes. Se ele for no começo do mês, você aduba uma semana depois. Mas pode notar que o café gosta de festa. No caso, toda véspera de festa, o café tá ali pedindo para você estar nele ali fazendo uma adubação. E fica a dica aí. Eu considero essas datas, mais ou menos, a época mais correta de você fazer sua adubação. Mas isso varia. Se você trabalha com um adubo que pode ser adubado com sol, você faz essa adubação dessa data. Se você trabalha com um adubo que não
que o correto dele é ser debaixo de chuva, então você adupa próximo a essa data. Não precisa ser exatamente nessa data não, mas tenta aproximar nessa data. Então fica a dica aí, galera. Se inscreve no canal, deixa o seu like, comenta aí se gostou ou não, que eu vou trazer mais dicas para você melhorar a sua lavoura, para você melhorar seu pasto, poder pôr mais cabeça de criação no seu pasto, passar, aumentar sua produção e sempre ter mais lucro na sua terra. Que o meu tema sempre vai ser o seguinte: ter mais de uma renda gera mais lucro e mais estabilidade sempre. Então, um bom final de semana a todos e boa sorte, e deixa o seu like e se inscreve no canal. Falou, galera!